Bueno, meus amigos, aí dando uma volta, na verdade a última volta no meu pingo. Infelizmente essa doença chamada anemia chegou no meu cavalinho aí com 5 anos aí, toda uma vida pela frente. Essa doença que não tem tratamento, não tem prevenção, não tem cura. E que o animal pode viver uma vida inteira aí, cheio de saúde aí, pelo menos visivelmente, sem apresentar nenhum problema físico, né? E o cavalo tá aí, ó, andando tranquilito, me carregando aqui no nosso último passeio, antes de, infelizmente, o estado do Rio Grande do Sul, que não nos apoia em nada, vinha aí sacrificar o animal. É engraçado que para essas coisas é muito rápido. É muito rápido vir aí sacrificar o bicho, que a gente leva tanto tempo, com muito custo, para conquistar e cuidar do bicho, a manutenção. Só quem tem cavalo, que é bem cuidado, sabe como é que é. E o estado vem aí e simplesmente abate o animal. A gente sabe que é uma doença contagiosa, mas é, a gente não consegue entender, né, como é que pode matar um animal em perfeitas condições aí de trabalho aí. Deixo aqui meu relato, minha indignação, né, os amigos aí compartilhar, pedir ajuda, né, fazer o quê, né? Estamos aí dando a voltinha com o pingo e nosso último passeio antes da eutanásia. É lamentável.